Bom dia, Giba Bem Brasil. Giba Bem Brasil agora na The Beat FM. Tenha um dia abençoado aí, uma ótima programação para você, Giba, na The Beat FM aqui, DJ Adilson, direto de Minas Gerais, Pouso Alegre, no meio do mato, hein? Um abraço, Giba. Boa programação para você aí na The Beat. Bem Brasil.